Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Com vocês, pessoal, comigo está tudo bem, né? Graças a Deus, espero que com vocês também estejam tudo bem, né? Iniciando aqui mais um videozinho para o nosso canal, pedir a você que ainda não foi inscrito, gente, se inscreve no canal, deixa um joinha, tá certo, para fortalecer aqui, e a gente agradece de coração, tá bom, meu povo? Então é isso aí, gente, vou catar aqui, ó, uns, olha, gente, como tá lindo, gente, o pé os pés de, isso é tudo pimentão, grava aqui, aí pertinho, olha aí, gente, que coisa linda. Tudo pimentão, pessoal. Olha que coisa linda. Bem pequenininho, tá vendo? Olha. Já tem alguns aqui amadurecendo, ó. Olha que coisa mais linda, pessoal. Aí eu vou tá tirando aqui, né, alguns pra ficar mais maneirinho aqui o pé. Porque tá muito pesado. Os galhos chegam a tá arriando. Tirar aqui alguns. E eu ia até fazer, gente, a plantação aqui de coentro. Tá faltando plantar coentro aqui, coentro ali em cima e lá no. E no outro aqui. Olha como tá lindo aqui a cebola, né? Olha essa daqui como tá maravilhosa, gente. Essa cebola como tá linda. Aí tá faltando plantar aqui, ó. Os coentros, né? Isso aqui é mato. Plantar aqui. A gente não teve tempo ainda, pessoal. Mas amanhã, se Deus quiser, eu vou vir plantar aqui o coentro aqui. E nesse outro canteirinho aqui, ó. Eu coloco o coentro nele, né? Eu planto coentro nele. E naquele canteirinho ali de baixo, ó. Perto da couve ali. Só tem coentro agora lá embaixo. Na bacilinha lá. E a gente tá quase ficando sem coentro. Vai ter que comprar. Não tive tempo, pessoal, de plantar. Foi muito corrido essa semana, esse final de semana. Mas é assim mesmo, né? É assim mesmo, pessoal. Olha que coisa linda, gente. Olha, eu não sei o tempo. Eita, veio até com galinho esse. Eu não sei o tempo, gente, que a gente comprou pimentão aqui. Não é bom, porque a gente planta um pezinho desse, ó. Nossa, aqui tem três pés, né? Aqui. Ali tem mais, ó. Tá carregado também. Eu não sei o tempo que a gente comprou pimentão aqui em casa. Porque tem bastante. Graças a Deus, né? Uma hortazinha em casa, por pequenininha que seja, menino. Mas é bom demais. Eu vou colher um gelinhozinho desse aqui. Eu vou deixar esse aqui. Deixa eu ver se é esse ou é aquele que tá maior. Porque eu vou deixar o maiorzinho, gente, pra tirar semente. Esse aqui. Mas eu acho que o que tem mais semente é esse aqui. Eu vou tirar aquele dele. Tirei esse aqui, gente. Porque eu amei ele no arroz. Eu fiz ele no arroz, gente. É bom demais, ó. Cheio de terra. Aqui lá eu lavo. Olha que coisa linda, pessoal. Olha como ele é, ó. Ele parece um cará, gente. A gente corta ele assim, rodinha. Ficou uma delícia. E no arroz é maravilhoso. Olha os pés de... Como é o nome, meu Deus? De berinjela, como tá grande. Tem que dar uma geralzinha aqui também. Tirar as pimentinhas aqui. Esse aqui é pimentão do grande, ó. Mas tá novinho aí, tá vendo? Se eu não me engano, esse aqui é do amarelo. Esse pimentão aqui. Que eu plantei uma sementinha, não sei se nasceu e foi esses daí. Plantei de outro também, né? Aí eu não sei. Essa pimenta é biquinho, gente. Pense na pimentinha que bota, viu? Ela produz com força mesmo. Mãe gosta muito de comer na carne. Bota um molhinho de carne. Massa um desse assim, ó, com a colher, com o garfo. Não é pareia não, viu? Bom demais. Eita, mas embaixo tem tanta raiz. Acho que tá vermelhinho, raiz. Aqui por baixo. Olha, aqui por baixo como tá. Olha que coisa linda.
Pimenta biquinho. É muito bonita essa pimenta. Eu amo essa pimenta. Bati até a cimentinha até que conseguiram. E eu achava que eu não tinha conseguido, o pezinho não tinha nascido aí. Eu plantei, depois que nasceu lá embaixo, eu trouxe pra cima. Aí começou a botar as pimentinhas, eu já vi logo que tinha um biquinho, mas eu fiquei tão contente. Olha, coisa linda. Ela tem uma pontinha, um biquinho. Sim, Raia, agora vamos ver se aquele... Vamos ver se tem algum rabanete aqui bom tirar. Ninguém gostou, gente, desse rabanete aqui. Aqui em casa. A gente não gostou muito, não. Não sei se é porque... Olha, como ele tá hein? Olha como ele tá ficando, gente. Tá apodrecendo dentro, olha. Oxente. Ele se abriu, olha. Oxente. E como ficou, olha, Raí? Tô vendo. Oxente, não presta não, vê se... Tira outro. Será que vai ficar tudo assim? Ó, esse aqui tá bonzinho, ó. Mas bem pequenininho, olha. Esse aqui tá novo ainda, né? Nunca plantei isso, não sei. Olha. Tá novinho ainda. Acho que é porque tá pequenininho, né, Raí? Vou arrancar agora não, minha gente. Porque eu não sei como é isso. Vou jogar pras galinhas. Eu não sei como é isso aqui. Oxi. Eita, bem que eu falei que aquilo era pimenta, olha. E eu plantei pensando que era pimenta. Olha que os pés tudo igual. Eita, pimenta malagueta, gente. Esse aqui, olha. Pimenta malagueta, Raiane. Eita, essa é boa, hein? Pimenta malagueta. Mas pronto. Oxente, eu plantei mesmo. Pezinho de pimenta malagueta. Agora que eu tô lembrando que eu plantei a sementinha. Não sei se manhã requerer umas folhinhas de couro. Tá bom levar, né? Vou levar umas folhinhas de couro. Mas o couro cresceu tanto. Olha o tamanho dessa folha, Raiane. Olha pra aqui. Oxê. Olha pra aí, gente. Que coisa linda. Só tem uma hortazinha em casa. Pequenininha que seja, né? Mas você vem, ó. Agora repara o tamanho desse pimentão. Coisa linda, gente. Olha pra aqui, gente. Que coisa linda. Tá bem verdinho, ó. Bem molinho ainda, olha. Isso vai crescer tanto. Eu tô com medo que esse pezinho arreia. Vou ter que botar um pau. E ele tá cheio de pimentãozinho, tá vendo, ó? Se tivesse uns 5 desse grande assim, ele não aguentava o peso, não. Vai ter que botar uma escorinha, né, Raí? É. Empurrar uma escorinha assim pra um lado, ó. Uma tomatinha aqui boa já, ó. Uma tomatinha, eu tirei logo essa outra também, já tá... Tá vendo? Olha aí, que coisa linda. Já tá amadurecendo. Né? Quer cebola, maninha? Ah. Deixa eu pegar ali um pezinho de cebola pra ela. O alface já tá grandinho já, gente, ó. Esse aqui é alface americano. Aquele ali aqui é daquele... É, da folhinha drobadinha. E lá que esse coceirinho de cebola que ela tá riando. Não é? Olha o tamanho da cebola. Tem que ver com o pé de capim com tudo, gente. Oxinha, eu arranquei pensando que era um pé de cebola, olha. Um pé de capim. Oxi. Mas eu pensei que era eu dizendo assim, olha como tá grande. Mas tá grande também, ó. Olha aí. Eita, que maravilha, pessoal. Olha. Que coisa linda. Eita, como é bom a roça, né, gente? Como é bom a agricultura, o sítio. Plantar e colher, não tem preço não, pessoal. Agora vamos lá embaixo ver o que a mãe tá fazendo de almoço hoje, né? Pra nós. Vem cá, Raí, vê uma coisa. Minha gente, olha que coisa linda, minha gente. Eu não canso de mostrar isso aqui a vocês não, viu? Porque eu não canso de olhar, minha gente. Olha que coisa linda, gente. Olha que isso é um espetáculo da natureza mesmo. Olha pra aí que coisa linda, gente. Que pé de abóbora mais lindo, gente. Abobrinha, né? Isso aí é abobrinha. Eu comprei essa cimentinha e eu não acreditava que era assim. Eu achava que era só na foto mesmo, né? Só uma foto ilustrativa. Mas, menino, quando eu plantei, que começou... Eita, que começou a brotar essa abobrinha. Mas eu fiquei muito feliz. É lindo demais, Raí.
É bonito demais. Olha aqui, ó. Já tem um coentinho aqui já também, ó. E esse aqui é a cebola roxa, gente. Ó, já tá criando a cabecinha já, tá vendo? Ó, criando a cabeça já. Ela lá também, já tá criando a cabeça, aquela branca. Bora lá. Bora lá pra cozinha ver o que a mamãe está aprontando, né? E Lírios hoje aprontou o que, Lírios? Pro nosso almoço, Lírios, amanhã aqui da manhã. Um feijãozinho, sim. Se a Lu tava culpada, prontei, foi um feijãozinho, ó. Ficou no jeito, a carninha gorda dentro. Eita, pessoal. É bom demais, viu? E aqui um arrozinho temperado. Tudo na lenha também. Foi tudo na lenha, né, Lírio? Foi, tudo na lenha. Um arrozinho temperado. E uma carninha de galinha aqui, um miúdo de galinha, asa de galinha, coxa sobre coxa, sete de tudo, de tudo de bom tem aqui, ó. De tudo. É só o olho, né, Lírio? De tudo de bom tem, ó. Eita, é só o ouro, aqui é só o ouro, ó. Tá na graxa. É só o ouro, tá na graxa. Ô, Lírio, amanhã será que vai dar o quê pro nosso... Amanhã é comigo, né, Lírio? Amanhã é com tu. Olha, gente, isso aqui, ó. Vem cá, Lírio, mostrar aqui. Daí, deixa eu dar um papo aqui. Olha, gente, daqui a pouco nós vai... Pois é, aqui tá no comer, né, Lírio? Olha, pezinho de porco da hora. Esse mas que grande, pezinho de porco lindo. Grande, esse ah, tá bom, aqui, viu? Gente. Que pé de porco. Lilo, os porque esse porco aqui foi grande. Mas amanhã, a senhora vai cortar no meio, mas vai cortar no meio de manhã. É. Mostra aí pro pessoal como é que a senhora vai fazer. Aí vai colocar no fumeiro, gente. Vai fazer uma feijoadinha amanhã, né? Amanhã é dia das mães. Defuma ele. Amanhã é dia de comer uma feijoadinha. Né, Lilo? Eu ia fazer um bolo, mas Lilo não faz bolo. Assim, gente. Aí abre o pé dele no meio aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Já do dedo. Olha aí, gente, ó. Tá vendo, pessoal? Como é que abre o mocotó do porco? Tá vendo aí? Como é que abre o mocotó do porco? Aqui faz isso, ó. Pra ele tomar o sal. Tá vendo? Pra tomar o sal. Senão não toma sal, não. Aí é pra comer de manhã, agora é fumeiro. Lavar, colocar sal e botar no fumeiro. Tá no já vai pra, outro. Pra defumar, gente. Já vai outro. Defumar pra ficar só o ouro. Abre logo tudo. Uma pausa depois, né? Tem que cortar pra tomar o sal, né? Senão fica ruim. Não toma o sal. Olha, gente, mas esse mocotó tava grande mesmo. Esse tava bom mesmo. Aproveitar o fogo, já tá no fumeiro, né? Tá na brasa. Tem que ser assado. É, eu tô fumeiro pra escorrer um sal um pouquinho, e depois eu boto na brasa. Ó, pra mim, sempre tá no fumeiro. Tá limpinho, ó. Tá passar um arzinho que eu... É bonitinho, né? Tá as pernas bem gordinhas, olha. Vamos passar depois que você presta assim, gente. Pega o sal. Gente, o feijão preto com esse mocotó. Meu Deus do céu. É só o ouro. É só o ouro. Tem minha machada aqui, ó. Tem a parede, não. Pra tem... cortar. É só o ouro. Não tem a parede, não. Aí agora é só sal. Agora é só o sal.
Ia fazer um bolo, mas o Leiro não quer, né, Leiro? Quero bolo, não. Tô deixando de comer bolo. Que quer mousse, gente. Mousse. Mousse de limão ou mousse de maracujá, né, Leiro? É. Uma mousse. Não quer bolo, não. Leiro não quer bolo, não. Bolo engorda muito. Vamos ver. Pronto, aqui vai pro fogo. Mostra aqui, Raí. Pessoal, aqui vem. Vai pro fogo. Leiro hoje botou um pau nada pequeno debaixo do fogo. Quando ele escorrer a água, bem escorrendo, eu coloco uma chapa aqui, uma chapa e boto pra assar. Aí, gente, já corta no jeito, tá viradinho, olha. É, olha aí. Eita, nordestina, vem arrocheio, delírio, delírio. Aqui é nordestina mesmo. Eita, nordestina, pé quente, da gema, né, Lírio? Aqui já fica aqui, ó, só ouro amanhã no feijão. É, minha gente, é isso aí. Agora a gente vai almoçar, né, Leiro? É. Vamos agora passar pra dentro. E aí, Leiro? E tchau. Vamos almoçar agora? Daqui a pouco a gente vai almoçar agora, não, porque eu vou... Deixa que é o vinho, né? Quando que é o vinho, gente, a gente finaliza o vinho, tá certo? Vou esperar que eu chegar pra gente finalizar o vinho, tá bom? É, gente, eu vou comer, né? Esperei pro Kel, o Kel não chegou, né? Já é 1h30 que eu disse, ah, eu não tô com fome agora, não. Daqui a pouco eu chego aí. Pois eu vim, eu vou comer, que eu tô com fome. Eu trabalhei muito hoje, livre também, né, Leiro? Vira agora vai botar os mocotó ali, gente, pra defumar. Bota aí os mocotó pra defumar. Pera aqui, gente, o mocotó pra defumar agora aqui na brasa. Ó. Na brasa. Tem que assar ele. Deve estar no feijão. Não pode colocar o mocotó assim no feijão. Tem que assar ele, vai ficar bem durinho. Assar ele bem assadinho. Pra poder botar no feijão, né? Pronto. Quando ele estiver bem amarelinho, aí eu tiro. É isso aí, gente. Então, esse foi mais um videozinho aí nosso pra vocês, né? Mostrando aí mais um pouquinho do nosso dia a dia, né, pessoal? Espero que vocês gostem. Se gostou, deixa o joinha, deixa o comentário, tá certo? Se inscreve no canal se não for inscrito, né, Lil? E até o próximo vídeo, se Deus quiser, tá bom? Beijo, pessoal. Tchau, tchau, gente. Tchau, tenha um bom dia pra todos. E até a próxima. Até a próxima. E não esqueça de deixar aquele like, viu?